Bom dia, gente. Hoje é terça-feira e agora são 7h20. Eu acordei, era umas 10 para 7. Eu tô aqui de pijaminha ainda, que tá friozinho. Uma delícia. Hoje eu vou lá pro centro, que eu vou fazer minha unha, vou fazer várias coisinhas. Pagar conta, que a gente faz, porque paga conta. E é isso, eu vou levar vocês comigo. Café agora, pão com queijo. Tô gravando aqui. E um pedaço de rosca. Tem café ali. Não estou lavando rosca. Gente, eu já tô aqui no centro. Já tô indo fazer minha unha. Eu já fui na Magazine que eu tive que resolver um negócio. Eu tava esquecendo de gravar, vocês acreditam? Gente, eu cheguei aqui na onde vou tirar a sobrancelha primeiro. Eu acho que depois faço a unha, porque aqui você pode chegar e já ir tirar. Tirei a sobrancelha, ó, tá um pouco vermelhinha e acabei de tirar. Tô aqui na sala e a moça me deixa à vontade aqui. A música tá tocando, por isso que eu não posso falar muito, mas é direitos autorais. E agora eu vou fazer minha unha. Gente, tô saindo lá do tamanho Corelli. Que linda essas unhas, gente. Olha que linda. Eu fiz esmaltação em gel, então não borra. Graças a Deus, porque eu sou muito desastrada. Ia borrar muito rápido. Agora eu tô indo no correio, que ia antes, mas não tinha dado tempo. Aí eu vou agora. E eu vou ver se eu passo no shopping. Queria assistir cinema, mas eu não sei se eu assisto a chuviscando. Vou mostrar pra vocês o resultado melhor. Olha, acho que é um. Olha isso. Fininho. Só que não correi. Gente, tô no shopping agora. Eu vou na lotérica pagar minha conta. E depois eu vou ver se eu acho algum mercadinho e o banheiro. Tava uma fila enorme lá no lotérica. Acabei de sair de lá e tô indo direto pro banheiro. Se eu não ir no banheiro, eu vou me enganar a roupa. O barriga tá inchada, de tão estufada que tá. Tá inchada, inchada, durinha. Eu comprei 3 livros, depois eu mostro pra vocês. Mas é que tava 10 reais. Tinha alguns que tava mais 10 reais. Aí eu comprei 3 livros que eu mais gostei. Agora eu vou lá no shopping, porque nesse aqui não tem o supermercado grande assim, que eu preciso ir. Tem aqui no outro shopping, porque naquele que eu tava ele é um shopping menor, então ele não tem tanta coisa. Eu fui lá mais porque eu queria ir no cinema e lá é mais barato, só que agora são 3 horas e a hora que eu sair de lá vai demorar muito pra começar o filme. E eu não quero chegar tarde em casa. Aí lá eu encontrei uma loja de livros de 10 reais, tinha outros valores também, mas a maioria era 10 reais. Comprei 3, depois eu mostro pra vocês. Eu tô assim, gente, eu tô gostando de ler, viu? E eu achei os livros bem interessantes. Aí eu vim aqui no outro shopping, que ele é maior. Aí ele chama Shopping
Eu esqueci, a Miller se é Muller. Mas tá. Que eu vim aqui na loja Americanas, que tem bastante coisa. Eu quero comprar umas coisas que tá faltando, que eu tô precisando. Comprei um guarda-chuva enquanto eu vinha pra cá. É, porque preciso de guarda-chuva, que sempre tá chovendo e uma hora para de chover. Eu queria comprar uma bolacha passatempo, mas só 13 reais. Um bombom e 29. Um pacote de bala, 4 reais. Eu não sei se esse não, um pacote de bala tá bem caro esse mesmo. Mas, meu Deus, ó. Nossa, 1 real. Um negócio desse. Tudo bem, se eu for comprar uma até que vai agora. 3 reais na bolacha passatempo. Não sei o que, que eu tenho que. Uma coisa de toda livraria que eu vejo, eu quero entrar e ver os livros, preço. Essa aqui já é a livraria do Muller, já é bem maior, mas também os preços variados, 60, 30, dificilmente você vai encontrar um de 10. Também eu acho que você encontra qualquer tipo de livro aqui. Olha só os preços, uma olhada nos preços, aqui ó, tanto livro. Qualquer livro. Acho que tem aqui. Se você estiver procurando um, é só vir aqui, viu? Gente, eu tô aqui esperando o açaí que eu pedi pra comer. E eu tô lendo esse livro aqui. Eu acabei de comprar, mas depois eu mostro pra vocês. Aqui, gente, ó, o açaí com morango, calda de chocolate. Meu livro. Gente, eu acabei de entrar no ônibus, com vergonha de falar. Vou pra casa, acho que vai dar 5 horas, 4 e pouquinho agora. Acabei de chegar, meu celular tá 1%, não mexi nele durante o ônibus todo, eu continuei lendo. Gente, não sei o que tá acontecendo comigo, eu tô me surpreendendo. Sério, eu tô amando ler. Eu nunca gostei de ler na minha vida. Mas depois eu converso mais um pouquinho com vocês, que agora eu vou colocar meu celular pra carregar, pra mostrar as coisas que eu comprei. Olha, eu comprei esse aqui lá na Americanas. Comprei 5 sabonetes da Johnson. Tava 1,20, 1,19, né, tava. Vamos olhar aqui na notinha. 1,19. Foi 5. Aí eu comprei um condicionador da Monange. Aí eu comprei do roxo o condicionador e o rosa eu comprei o shampoo do rosa. Que eu já comprei uma vez e gostei, aí eu comprei de novo. E esse é o shampoo, condicionador. E foi, deixa eu ver como isso foi. O condicionador foi R$8,99 e o shampoo foi R$7,99. Aí comprei essas duas barras de chocolate aqui. Que estavam mais baratas. Eu ia pegar da Láctea, mas estavam R$6. E essa aqui, ó, tava R$3,99. Que é essa aqui. Elas são mais fininhas. Mas tá ótimo. Enquanto eu saí de um shopping pro outro, eu passei por uma loja e comprei esse guarda-chuva. Que ele dobra assim, depois eu vejo se eu mostro pra vocês. Ele é enorme. E ele é pesadinho, viu? Paguei R$25. Livros que eu comprei, gente. Eu comprei esse aqui. Amor Sem Frescura. Que é o que eu já comecei a ler. Paguei R$10, gente. Eu tô amando ele. Eu comprei não só porque tava R$10, tá? Porque eu gostei realmente, né? Do resumo e tal. Então eu comprei, aproveitei ainda, que era R$10. E comprei mais do outro, que é a Dama da Internet. Que ele é menorzinho. Só que a grossura eu acho que é a mesma. Aí eu comprei este, também tava R$10. Que eu também me interessei. E esse aqui foi um que eu me interessei muito, tipo, muito mesmo me interessei. Morri para viver.
Tá. Ele tava lá quando eu comprei. Eu não sei se eu cheguei a mostrar pra vocês, mas tava que era... Tipo, tinha... Que tem, fala lá que tem cenas fortes. Eu acho que eu mostrei pra vocês. Que tal, mas eu me interessei muito. Eu acho que é baseado numa vida da garota real. Acho. Tenho quase certeza. E foi isso, R$3 cada, gente. Então eu aproveitei e comprei três, porque geralmente um livro você paga R$30. R$36, R$40. Então eu aproveitei e trouxe. E eu ia de todo jeito comprar um. Ia sair de R$20 a R$30. Comprei três, pronto, maravilhoso. E foi isso só que eu comprei. Tem uma luz ali, mas eu vou mostrar pra vocês assim. Opa, vocês caíram, meu Deus. Vou colocar vocês em outro lugar. Meu Deus, não quer ficar muito escuro. Tá escuro, mas só pra vocês verem a sombrinha. É grandona. Viu? Escuro porque não tem luz. Eu tô indo lá no mercadinho que é perto da casa da minha tia. Porque eu quero comprar um passatempo. Porque lá no Americanas eu não comprei. Porque eu recusei pagar R$3 uma passatempo. Então eu vou lá no mercado comprar alguma coisinha pra mim comer mesmo. Porque bolacha passatempo é muito de lua. Às vezes eu tô com muita vontade de comer. Aí eu como 3 vezes. Aí tem vezes que nem me dá vontade. Aí eu nem como. Pronto, já comprei o que precisava. Agora estou indo para casa. Ai, gente, é um tempo tão gostoso hoje. Fresquinho. Muito fresquinho. Comprei lá. Eu tava esquecendo de mostrar. Comprei esta bolacha que eu sempre gostei minha vida toda. Tipo, não falo da marca, eu falo desse jeito aqui, sabe? Eu comprei duas. Tava mais carinha. Comprei uma de prestígio. Tava R$3. Comprei duas de passatempo. Tava R$1,50. Eu mostrei lá. E comprei uma de leite pra tomar café. Que tava. Tava com isso. Aqui, ó. R$4. Gente, eu vou jantar agora. Arroz, salada e feijão. Agora são, acho que 10 horas, eu vi, já esqueci, mas eu acho que é 9h55. E vou assistir Netflix. Gente, eu vim aqui finalizar o vídeo pra vocês, que agora eu já tô meio banho, agora eu vou deitar, ficar assistindo, descansar. Ai. E eu espero que vocês tenham gostado do vlog, eu espero que vocês tenham gostado muito. E se você gostou, deixe seu like. Não custa nada você deixar seu like. Inscreva aqui no canal e não esqueça de ativar o sininho de notificações, que é muito importante. Comenta aí nos comentários o que vocês estão achando da Psonha aqui, dos vídeos. E até o próximo vídeo.